Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Aberto oficialmente o Círio de Nazaré 2014. Venda de arquibancadas para o Círio atrai muitas pessoas. Acolhida aos Romeiros completa 10 anos de solidariedade. Conheça o trabalho do Corpo de Bombeiros na prevenção a incêndios. Aeroporto de Belém recebe muitos turistas para o Círio de Nazaré. Vamos conhecer a ganhadora do concurso de redação do Círio deste ano. E no quadro Direitos, vamos falar sobre pensão alimentícia. Hoje é quarta-feira, 8 de outubro, e o Nazaré Notícias já está no ar. O Círio de Nazaré 2014 foi aberto oficialmente ontem durante solenidade na Basílica Santuário e na Casa de Plácido. O arcebispo de Belém, Dom Alberto Taveira, deu a bênção inicial e logo em seguida foram acesas as luzes dos tradicionais arcos do Círio. Durante a programação, a Unesco entregou o título de Patrimônio Imaterial da Humanidade à diretoria da festa. Outro momento importante foi o lançamento do novo site e aplicativo do Círio de Nazaré. A solenidade de abertura da 222ª edição do Círio de Nazaré ocorreu na Casa de Plácido. Autoridades, membros da diretoria da festa e patrocinadores participaram. É uma felicidade extraordinária, porque toca a alma da gente, nós paraenses, nós devotos de Nossa Senhora, participarmos, eu agora não apenas como devoto, tendo a oportunidade também na condição de prefeito participar deste momento é algo extraordinário, sem palavras para a gente definir. Eu defino o Círio como um verdadeiro encontro nosso do povo com Maria Santíssima e seu Filho Jesus Cristo. E quando nós nos encontramos com Maria Santíssima e seu Filho Jesus, com certeza é motivo de muitas bênçãos e graças que serão derramadas sobre nós. Foram agraciados os alunos vencedores do concurso de redação do Círio 2014. Também foram entregues diplomas de reconhecimento ao arcebispo de Belém, Dom Alberto Taveira, o prefeito Zenaldo Coutinho e ao governador do estado, Simão Jatene, representado pelo vice-governador Helenilson Pontes. Na cerimônia, a Unesco entregou o título de Patrimônio Imaterial da Humanidade ao Círio de Nazaré. A concessão do título de Patrimônio Cultural Imaterial concedido pela Unesco é da maior importância. É como se os olhos do mundo se abrissem e enxergassem o Círio de Nazaré, que é essa belíssima festa realizada há mais de 200 anos aqui no Pará. Aqui na cerimônia, cada instituição e entidade patrocinadora do Círio 2014 foi homenageada pela contribuição com a realização da Festa de Nazaré. Além de um diploma, eles receberam um broche exclusivo do Círio 2014. A construtora Gutierre Andrades, com 65 anos de história, patrocina pela primeira vez o Círio. O Círio, indubitavelmente, hoje é a raiz da cultura do povo paraense, do povo de Belém. E a Andrade hoje está há mais de 30 anos aqui na região e no estado. Então a gente achou que esse era um ano prioritário, que entrasse nos nossos projetos, na nossa meta, como forma de gratidão ao povo do Pará, de Belém. E aí decidimos patrocinar, entrar nesse... Assim, já participamos de vários outros anos, mas nunca como patrocinadores. Então esse ano a gente decidiu dar um passo à frente aí e aí retribuir. Eu acho que a melhor forma que podia ser num evento religioso, um evento tão grande como é e que representa tanto para o povo aqui que nos acolheu. Na cerimônia também foi lançado o aplicativo oficial do Círio 2014. Bom, na verdade, o aplicativo, a pessoa vai encontrar todas as informações mais importantes relativas à festa. Então, desde história, símbolos, mantos, orações, músicas, fotos. E ele vai ter acesso também às funcionalidades de utilidade pública. Então vai poder acompanhar em tempo real a posição da Berlinda, né, nas procissões, saber quais as ruas vão estar interditadas. Né, então tem informações também voltadas para o turista. Outra questão que a gente colocou foi a integrar os feeds, né, de redes sociais. Então isso permite uma maior interação das pessoas. Ao final da noite, Dom Alberto Taveira deu a bênção solene de abertura do Círio 2014. O Círio de Nazaré, ele é preparado durante todo o ano, com muita seriedade, com muita dignidade. Os aspectos materiais, espirituais, está tudo pronto. E já começamos muito bem o Círio. Nós temos que agradecer muito a Deus.
convidar todas as pessoas a viverem muito bem o Círio. É um evento da fé, pedindo a Nossa Senhora que nos ensine a rezar. É um encontro entre pessoas, é amizade, é fraternidade e é influência, é claro, na cultura do nosso povo, no ambiente em que nós vivemos. Feliz Círio para todos. E com muita alegria no coração, eu declaro nesse momento aberta a festividade do Círio de Nazaré de 2014. Sejam todos bem-vindos. E viva Nossa Senhora de Nazaré! E os turistas que chegam a Belém para conhecer o Círio de Nazaré poderão contar com linhas especiais de transporte coletivo que vão interligar os principais pontos turísticos da capital paraense. As linhas irão funcionar a partir de amanhã até o final do mês em caráter experimental. E de acordo com a CEMOB, os micro-ônibus especiais que já operavam na linha Castanheira-Pátio Belém serão ampliados e receberão reforço de uma segunda linha que começa na Avenida Augusto Montenegro e interliga os shoppings de Belém, passando por pontos como Estação das Docas, Mangal das Garças, Portal da Amazônia e Vero Peso. Para ter acesso a um transporte, o passageiro paga uma tarifa no valor de R$ 10,00, que dá direito a utilizar o ônibus até 10 vezes durante 24 horas. As cartelas com os passes serão vendidas em pontos cadastrados na cidade. Os ingressos para as arquibancadas do Círio foram vendidos nesta manhã em Belém, na bilheteria do Parque de Diversão do Arraial de Nazaré. Foram disponibilizados 10 mil lugares para a trasladação e a procissão do Círio de Nazaré. Houve muita procura. A fila tomou o quarteirão da Basílica de Nazaré. A venda dos ingressos iniciou às 7h30 da manhã. Mas, para se precaver, os devotos chegaram cedo. 5 horas da manhã, a gente estava aqui. Para ir para ver Nossa Senhora, nossa mãe protetora. O ano passado eu vim e não consegui. Foi, cheguei 6 horas, quando chegou bem aqui já não tinha mais. Hoje eu cheguei 5 da manhã. Eu acordei 4 horas, mas cheguei aqui às 5h30. Este ano foram colocados à venda 5 mil lugares para a trasladação e o Círio. Para evitar fraudes e a ação de cambistas, a venda é limitada a 5 ingressos por pessoa. O preço do ingresso para a trasladação é o mesmo do ano passado, R$ 25,00. Para o Círio, o reajuste foi de 10%, subindo para R$ 55,00. Mesmo assim, não houve reclamações. É maravilhoso, né? Você está vendo tudo de perto, né? Tudo que passar você está vendo, né? Principalmente na hora da Santa, né? Deve ser maravilhoso, né? As gratuidades destinadas a idosos e portadores de necessidades especiais serão distribuídas amanhã, a partir das 7h30 da manhã, aqui no mesmo local. Diversas ruas do centro de Belém serão interditadas para as procissões do Círio de Nossa Senhora de Nazaré. Nesta sexta-feira, a partir das 5 da tarde, as ruas da Cidade Velha serão fechadas. Também na sexta-feira, quando ocorre o traslado da imagem de Nossa Senhora até a Igreja Matriz de Ananindeua, a Avenida Nazaré, entre Generalíssimo Deodoro e 14 de março, estará bloqueada. Durante a trasladação e o Círio, as ruas e avenidas por onde passará a Berlinda com a imagem da Santa serão interditadas. O trabalho de acolhida aos romeiros realizado pelos salesianos está completando 10 anos de caminhada. A solidariedade marca este trabalho voluntário de acolhida e fraternidade. Um trabalho voluntário de solidariedade. São mais de 100 colaboradores entre crianças, jovens, adultos e idosos ligados ao Colégio do Carmo de Ananindeua. Eles formam o grupo de acolhida da BR. O trabalho do grupo acontece aqui, bem na margem da BR-316. É na porta da escola que eles montam as tendas para acolher os romeiros que vêm caminhando. A Fabíola Carvalho é coordenadora da pastoral da escola. Fabíola, como é que acontece esse trabalho? É a partir de quinta-feira que já inicia? É a partir de quinta-feira, a partir das 12 horas, né? A gente se encontra justamente com os nossos alunos do ensino médio. E aqui é feito o atendimento, a alimentação, a farmácia e as massagens. Ou seja, a gente começa esse trabalho, né, que a gente já vem desenvolvendo há 10 anos. É uma parceria, é uma dedicação nossa, juntamente com os nossos alunos, que abraçam esse projeto com muito amor e carinho.
É montada uma grande estrutura aqui na frente da escola para que os romeiros, ao passarem pela BR, logo visualizem e possam vir para cá. Isso, exatamente, porque assim, de tão longe, né, pagando sua promessa, mostrando a sua fé, a Virgem de Nazaré, que a gente tem esse projeto de acolher. Então a gente oferece um café, aí pela parte da tarde tem a sopa, a gente tem as massagens, assim, um momento de acolhida mesmo, de carinho com essas pessoas de tão longe. O trabalho do grupo iniciou em 2004. Seu Cláudio foi um dos fundadores. Eram poucas pessoas ainda. Quando nós começamos, nós não tínhamos a ideia do que era esse trabalho mesmo. Nós começamos mesmo porque nós percebemos o pessoal andando. No início, cada romeiro atendido era registrado. No primeiro ano, foram 1.321. Com o passar do tempo, os coordenadores conseguiram o apoio de empresas e principalmente da escola. Cerca de 50 alunos participam. Motiva poder acolher as pessoas, poder saber da história delas e por que que eles vêm. Então isso dá um sentimento gratificante na gente, pelo que motiva eles também a virem. O contato com o romeiro desperta a solidariedade entre os jovens. Eu não sabia como era. Aí quando eu participei, eu vi que é uma profissão de fé, que ele sempre vem todos os anos, mas eu não conhecia. Eu moro em Deu há 3 anos, mas eu não sabia. E quando eu conheci, eu vi que é mesmo para ajudar as pessoas. Os produtos utilizados para o café também são doados. A comunidade do entorno participa. A importância de ser voluntário, há 8 anos aproximadamente nós já somos voluntários na ajuda dentro da acolhida, da importante acolhida que é feita aqui no Colégio Salesiano. E por conta da devoção da minha sogra, já falecida, nós demos continuidade, que era um desejo dela também. E aí nesse período nós sempre viemos à escola para ver o que a escola precisa e que porventura nós possamos ajudar. O trabalho do grupo de acolhida inicia nesta quinta-feira que antecede o Círio. Dona Digê, uma das cooperadoras mais antigas, e já prepara o coração para mais uma doação. No início, eles vinham muito esfacelados, há 9 anos atrás. Aí, devido a outras parcerias, já quando viram o nosso trabalho, aí outras pessoas já começaram a fazer aqui para cima. Eles vêm menos esfacelados. A gente pegou gente aqui que perdeu toda a pele da palma do pé. Eu peguei. Então, a gente vê várias facções de idade, de personalidade, de financeiro. Vem médico no meio deles e a gente descobre, diz assim, mas o senhor é um médico? Ele disse, não, hoje eu sou um romeiro. Então, ele está lá junto aos irmãos deles com igualdade. Então, para mim, esse trabalho, eu pensei que eu ia oferecer muita coisa, mas, na verdade, me trouxe uma qualidade de vida muito melhor. A Receita Federal abriu hoje a consulta ao 5º lote de restituições do Imposto de Renda à Pessoa Física 2014 e aos lotes residuais de anos anteriores para quem caiu na malha fina. As consultas podem ser feitas no site da Receita. Também poderão ser feitas pelo telefone 146 ou por aplicativo para dispositivos móveis. Os valores das restituições serão pagos em 15 de outubro. A Receita também lembra que os contribuintes que entregaram o Imposto de Renda 2014 e caíram na malha fina já podem corrigir eventuais pendências ou inconsistências em suas declarações. Belém sofre recuo nos preços dos alimentos, mas ainda continua entre as 10 cidades mais caras para a alimentação no Brasil. Pesquisas realizadas pelo DIEESE apontam queda no preço dos alimentos que compõem a cesta básica dos paraenses. A cesta básica, composta de 12 itens, teve um recuo de 0,97% nos últimos 3 meses. Apesar desse recuo, a alimentação dos paraenses teve reajuste acumulado de 2,97% em um ano. O tomate foi um dos produtos que mais contribuiu para esses preços, com 20% de alta, seguido pela carne bovina com 19% e do pão com alta de 3%. No balanço entre as capitais do país, Belém continua entre as 10 cidades mais caras para alimentação no Brasil. No quadro de direitos de hoje, o advogado Paulo Barradas fala sobre pensão alimentícia. Não é isso, Patrícia?
É isso mesmo, Marcos, nós estamos recebendo, então, como todas as quartas-feiras, aqui o Dr. Paulo Barradas, e hoje o tema é pensão alimentícia. A você de casa que quer participar aqui do Nazaré Notícias, sugerir temas, fazer perguntas, tirar a sua dúvida, você pode ligar para o 4006-9211. Dr. Paulo, o que que gera essa obrigatoriedade do pagamento de pensão alimentícia? O nascimento da criança na família. Criança e o adolescente são responsabilidades da família em tudo. A primeira responsabilidade da família para a sua manutenção, para a sua educação, para a sua formação e assim sucessivamente aí afora. Os pais, eles são obrigados e responsáveis pela criação de seus filhos. E eles, à medida de suas possibilidades, à medida do que arrecadam, do que ganham, eles devem manter os seus filhos de forma igual. Ou seja, os filhos, eles vão gozar do mesmo padrão econômico do pai e da mãe, porque serão mantidos por estes. Aí, se o pai não deseja, o pai desaparece e aí não deseja mais, exemplo, né, arcar com a manutenção dos filhos, a mãe deve ajuizar uma ação para cobrar essa obrigação dele. E aí, o juiz certamente vai estipular, dependendo do que o pai ganha, porque vai depender do ganho dele, uma pensão mensal para os seus filhos. Esta pensão, ela abraça os filhos menores em regra, mas a pensão, o ECA fala em até 21 anos de pensão, porque o Estatuto da Criança e do Adolescente é da época que o Código Civil ainda determinava a maioridade aos 21 anos. E a lei da Previdência fala em pensão até 24 anos, mas aí é uma excepcionalidade. Para tanto, é necessário que a criança ou adolescente, ou já o jovem, aos 24 anos, seja estudante universitário. Aí ele terá uma pensão até 24 anos. Se não for estudante universitário, ou porque já concluiu a universidade, ou porque não ingressou na universidade, certamente já trabalha, porque aos 24 anos ele já se mantém. Aí vai caber ao pai, em regra, fazer uma ação de exoneração de pensão. O juiz vai avaliar o caso, ver se realmente a criança ou o adolescente ou o jovem já estão fora do padrão de dependência e aí exonera a pensão. Se não houver pagamento dessa pensão, pode gerar prisão civil, é o único caso de prisão civil na nossa legislação. Qual é a porcentagem em cima do salário, né, da remuneração do pai que deve ser descontado para a pensão alimentícia? A lei não determina um quanto fixo, porque aí vai depender muito de cada situação. Mas há uma regra geral. A regra geral adotada pela jurisprudência é dentro da margem consignável. Todos nós temos uma margem do nosso salário que é consignável, ou seja, que pode ser alterada, que pode ser retirada por alguém ou até comprometida por nós mesmos em aluguel, etc. Essa margem é de 30%. Então entende a jurisprudência que até 30% a pessoa não vai morrer de fome. Assim, se eu tenho um filho, a regra pela jurisprudência é que ele tenha 20% do meu salário. Se eu tenho dois filhos, 15% para cada um. Você nota que a soma não ultrapassa a margem consignável. Se eu tenho três filhos, 10% para cada um, também mantendo a margem consignável. Quatro filhos em diante já é muito raro, aí deve ser estudado a cada caso, mas o fato é que, se o salário for alto, a pensão será mais alta. Se o salário for mais baixo, a pensão será mais baixa, correspondendo assim ao padrão de quem paga a pensão. A mãe também pode ser obrigada a pagar pensão alimentícia? Pode sim. Como o pai, a mãe também é obrigada à manutenção dos filhos. Então, se esses filhos estão com o pai, sob a guarda dos pais, isso é muito comum hoje, a mãe que fica obrigada a complementar a parte dela nos mesmos moldes. Pensão dentro dos 30% consignáveis. Veja bem, esse é o mínimo. Não significa dizer que eu não possa dar mais para o meu filho. Porque filho é filho. Obviamente, a gente vive em função deles. Mas tem que ter o mínimo necessário mensal para a criação, porque é para fazer face a alimentos, ao colégio, à saúde, enfim, a todos os direitos que a criança tem e as demandas que a criança vai ter durante a vida. A pensão é justamente para suprir essas necessidades dos filhos, não é? Existe alguma forma do pai ou da mãe, ou seja, quem paga essa pensão alimentícia, de controlar esses gastos, de fiscalizar, de cobrar que a outra pessoa responsável pela criança esteja realmente investindo na educação, nas necessidades da criança? Claro que existem, que existe a forma. Pai e mãe, quando terminam o casamento, eles estão deixando só de ser marido e mulher, mas continuam sendo pai e mãe daquelas crianças.
Então, eles devem investir a pensão dos seus filhos nos seus filhos. Se o outro que está pagando a pensão está informado de que não existe esse investimento integral nos filhos, ele pode a qualquer momento ingressar com uma ação de prestação de contas. E aí, aquele que recebe a pensão e tem que pagar efetivamente as contas dos filhos vai ter que provar, mediante recibo, que efetivamente investiu mensalmente 100% daquela quantia em seus filhos. Caso a pessoa que esteja obrigada a pagar a pensão alimentícia, seja o pai ou a mãe, não cumpra com as suas obrigações, qual é a penalidade, doutor? Pois é, como eu falei ainda há pouco, essa pensão vai ser executada e aí teremos bens à penhora. Se não houver bens no nome daquela pessoa, se não houver um salário, se não houver nada que justifique um pagamento, o juiz pode determinar a prisão, porque trata-se de uma dívida de caráter alimentar. A criança ou o adolescente que recebe a pensão necessitam desse valor para viver. E a vida deles não vai esperar a boa vontade do pai ou da mãe em pagar essa pensão. Então o juiz pode decretar a prisão civil e essa pessoa será presa por um período de até 3 meses ou até que pague a pensão. Se ela for presa e amanhã ela pagar a pensão, amanhã ela será liberada. O pagamento da pensão ele está justamente condicionado à necessidade estrita da criança, né? Sem aquele pagamento, sem aquele valor mensal, ela tem dificuldades de manter as suas necessidades. Sem aquele valor mensal, ela não tem como sobreviver, ela não tem como estudar, ela não tem como, enfim, como prosperar. Tudo aquilo que é obrigação dos pais, a criança fica desassistida. Então, é lógico que não é só esse valor. Pai e mãe também têm que dar carinho, amor, educação, apoio, enfim. Mas a pensão também, o dinheiro também, porque necessita-se de dinheiro para viver. Tá certo. Muito obrigada, doutor Paulo, pela sua presença, pela sua participação conosco. A gente lembra você de casa que todas as quartas-feiras o doutor Paulo Barradas está conosco falando de um tema sobre os seus direitos. E você pode sugerir, pode dar sugestões pelo telefone 4006-9211. Marcos. As indenizações por morte de crianças em acidentes de trânsito no Brasil recuaram para 1.088 no primeiro semestre deste ano. Esse número representa uma queda de 27% em relação ao mesmo período de 2013. O recuo reflete o aumento do uso da cadeirinha infantil, que se tornou obrigatório em 2010. Mas a média de indenizações pagas por mortes de crianças até 14 anos foi de 6 ao dia. E as indenizações por invalidez permanente nessa mesma faixa etária subiram 24%. As regiões Norte e Nordeste concentram 48,5% das indenizações envolvendo crianças. E você acompanha ainda nesta edição. Conheça o trabalho do Corpo de Bombeiros na prevenção a incêndios. Aeroporto de Belém recebe muitos turistas para o Círio de Nazaré. E vamos conhecer a ganhadora do concurso de redação do Círio deste ano. Voltamos com o Nazaré Notícias, agora falando do trabalho de prevenção a incêndios. O Corpo de Bombeiros realiza um trabalho importante para deter a ação das chamas de incêndios que acontecem com frequência. Mas o trabalho de prevenção é fundamental, por isso eles fazem vistorias em casas e prédios. Nesta reportagem, vamos conhecer como é feito este trabalho. São muitos os prédios comerciais e residenciais na cidade de Belém. Uma estrutura grande com tráfego de muitas pessoas requer cuidado e atenção especiais. O Decreto 357 de 2007 estipula que todo estabelecimento deve procurar o Corpo de Bombeiros para obter a documentação de vistoria. O interesse tem que partir do proprietário, que deve procurar o Centro de Atividades Técnicas do Corpo de Bombeiros, conhecido como CAT, que aqui em Belém funciona na Avenida Almirante Barroso, próximo ao entroncamento. O cidadão, né, o proprietário do seu estabelecimento, vindo ao Corpo de Bombeiros e fazendo a sua solicitação de vistoria. Isso porque o Decreto 357, 2007, prevê isso. Então é lei que todo proprietário do estabelecimento compareça ao Corpo de Bombeiros, setor de vistoria, para fazer a sua solicitação, né? Todos os comércios, indústrias, residência multifamiliar, bares, restaurantes, casas de shows, eles têm, por lei, obrigatoriedade de solicitar ao Corpo de Bombeiros este serviço. A lei não obriga o uso de equipamentos de prevenção de incêndios em casas. Ainda assim, os bombeiros orientam o uso para a segurança do cidadão. A família, por exemplo, que possa comprar um extintor, não é isso? Colocar na sua residência, de preferência na área de cozinha, né, porque é uma área que geralmente se lida com, né, o fogão, o gás, etc.
Então, a gente, sim, a gente orienta que a pessoa compre um extintor, por exemplo, para uma residência, né? Dependendo do tamanho da residência, um extintor só é o suficiente para que, caso haja um princípio de incêndio, ele possa combater esse princípio de incêndio. Porém, não é obrigatoriedade. O CAT fez um cálculo dos incêndios que aconteceram nos últimos 4 anos no estado do Pará. Em condomínios, a média foi de 23 incêndios por ano. Por proporções de danos, a média foi de 590. A maioria, incêndios de pequenas proporções. Os dados demonstram que o trabalho de prevenção de incêndios apresenta bons resultados, pois a maioria desses princípios de incêndios foram controlados pela população. Daí, a importância do trabalho de vistoria. O Corpo de Bombeiros exige alguns equipamentos. E os principais componentes dos sistemas preventivos de proteção contra incêndio. Nesse painel, nós temos a sinalização, que é utilizada para várias finalidades. Algumas delas são identificação de equipamentos, identificação de riscos computuais, saídas de emergência, para que a gente tenha um abandono seguro do local. De maneira complementar, nós temos para auxiliar aqui na escuridão de incêndio, a iluminação de emergência, que vai nos ajudar na nossa saída, né? São realizadas por dia cerca de 60 vistorias. Esse serviço pode ser solicitado a qualquer momento ao Corpo de Bombeiros. Nós vamos acompanhar agora uma situação real em que esse trabalho é realizado. A vistoria foi realizada em um prédio residencial localizado na Travessa Angostura, no bairro do Marco, em Belém. O Corpo de Bombeiros analisou todos os equipamentos necessários para o combate de incêndio. As saídas de emergência precisam ter portas corta-fogo que devem estar sempre fechadas. A área de evacuação também foi analisada e precisa estar desocupada e desobstruída. Todas as saídas precisam estar sinalizadas e as escadas devem ter 1,20 m de largura para facilitar a saída das pessoas e o acesso dos bombeiros ao foco do incêndio. Foi vistoriada a parte documental, no segundo momento a parte de sinalização de emergência, onde se verifica as placas dos equipamentos, de rota de fuga. No terceiro momento a gente vistoria os equipamentos de extintores portáteis, né? Alarme de incêndio, nesse caso desse prédio que tem. A saída de emergência, a escada de emergência e os elevadores de emergência. E por fim nós vistoriamos e vamos fazer um teste prático da pressurização da rede de hidrante, para ver se está adequado. Caso o estabelecimento não atenda as demandas necessárias para o combate de incêndios, o Corpo de Bombeiros o notifica. Vou deixar claro que a responsabilidade de regularização é, no caso do síndico, né, se for condominial, de comparecer à corporação e receber as orientações e proceder com a sua regularização. No caso de prédios residenciais, o CAT realiza um curso gratuito com porteiros, que são profissionais que auxiliam muito no combate de incêndios em condomínios. De um ano para cá, nós começamos a realizar, geralmente, 2 períodos do ano, em julho e novembro. Esse curso aqui é gratuito, o público-alvo são os porteiros, né, que são pessoas que devem ter, que dão a primeira resposta e acabam nos auxiliando na ocorrência de um incêndio. A Diretoria de Proteção e Defesa do Consumidor, em parceria com a Vigilância Sanitária e a Agência Estadual de Regulação e Controle de Serviços Públicos no Estado do Pará, continua a Operação Sírio 2014. A equipe de fiscalização trabalha até o dia 10 para verificar a qualidade dos serviços e produtos oferecidos para a população e turistas. A ação teve início no Aeroporto Internacional de Belém, onde os fiscais verificaram a emissão do cupom fiscal dos produtos e analisaram a disponibilidade do Código de Defesa do Consumidor em todas as lojas e restaurantes. Caso sejam encontradas irregularidades, o proprietário do estabelecimento receberá uma multa administrativa. E o Aeroporto Internacional de Belém já está preparado para acolher o grande fluxo de passageiros que chega à capital paraense para participar do Sírio de Nazaré. Muitos chegam a Belém com expectativas para a grande manifestação de fé mariana do povo paraense. Um dia diferente no Aeroporto Internacional de Belém. Quem chegava aqui era recebido com carimbó, dança nos pés e nas mãos e um sorriso no rosto. Paratu tem trabalhado esses últimos anos acolhendo esse turista, primeiro com festa, apresentando a nossa cultura. Carimbó hoje é patrimônio imaterial brasileiro. Dando o cheirinho do Pará para ele sentir esse cheiro maravilhoso que é o Pará. Fitinhas para ele também fortalecer a questão da participação no Sírio.
mas a importância é esse aconchego que a gente faz com que o turista se sinta no Pará. Toda essa alegria é para receber os turistas que vêm prestigiar a festa em honra a Nossa Senhora de Nazaré. Esse ano, o Aeroporto Internacional de Belém estima uma alta de 20% no fluxo de passageiros no período do sírio. Toda uma preparação, não só com as equipes da Infraero, mas todas as empresas e órgãos que trabalham no aeroporto, de maneira a reforçar o efetivo no horário pico, de maneira a prestar um melhor serviço, a ampliar as equipes de informação e assessoria a todos os usuários e passageiros. A alegria começava na recepção do aeroporto com a tradicional dança do carimbó, mas a festa maior estava sendo preparada para a visita da imagem peregrina aqui no aeroporto de Belém. Independente da questão cultural, claro, a nós cristãos é um ato de fé e, claro, vem abençoar aqui todo o terminal de passageiros, as operações, onde há um congraçamento de todos os funcionários, todos os concessionários imbuídos na fé cristã. Essa é uma das 290 visitas da imagem peregrina, um momento de evangelização e união. É bom que as pessoas que chegam de fora saibam que a devoção à Nossa Senhora faz parte das nossas raízes. Não tem jeito de ser paraense sem ter essa raiz de devoção à Nossa Senhora. Isso faz muito bem. As pessoas dedicaram um tempo especial para vir aqui agradecer ou mesmo pedir uma graça. Jonathan é universitário. Precisou trancar o curso esse ano por complicações de saúde. Hoje, ele faz um pedido e agradece os bons sentimentos que o sírio traz. Vim prestigiar Nossa Senhora de Nazaré, revê-la todos os anos, né? Sempre é uma oportunidade de ver, não pode perder. Rosa sempre participa do mini-sírio do aeroporto e traz o filho Adilberto para prestigiar a festa. Ela não esquece de agradecer à Mãe de Deus pelo dom da vida do filho e ele também renova sua fé. Terceiro ano que eu estou vindo, eu trago meu filho, já que ele não tem oportunidade de ir no sírio e na tarladação, porque ele é especial, então é uma oportunidade para nós, para ele, de ver Nossa Senhora de perto. E é tão lindo, é a coisa mais importante na nossa vida. Muito feliz, eu sinto que Jesus está perto dentro de mim. A Universidade Federal do Pará inscreve para proficiência em leitura de línguas estrangeiras até o próximo dia 17 de outubro. A prova será aplicada no dia 31 deste mês e é voltada para candidatos a programas de pós-graduação, mestrado ou doutorado. O exame é realizado pela Faculdade de Letras Estrangeiras Modernas. O candidato deve especificar apenas uma língua estrangeira no formulário de inscrição. Os locais e horários das provas serão informados no site do programa. E agora você acompanha a previsão do tempo para a Amazônia amanhã. Em São Miguel do Guamá, no Pará, o tempo ficará fechado com possibilidades de chuva à noite. A temperatura mínima fica em 23 graus e a máxima 34. Em Rio Branco, capital do Acre, o tempo será chuvoso e parcialmente nublado. A temperatura mínima será de 23 e a máxima 31 graus. E em Castanhal, no Pará, o clima será quente, com poucas nuvens e possibilidades de chuva passageira. A temperatura mínima é de 23 e a máxima 33 graus. Dezenas de grupos, movimentos, serviços e pastorais de várias paróquias da Arquidiocese de Belém se revezarão durante 48 horas em adoração ao Santíssimo Sacramento na Eucaristia. É um momento fundamental de preparação para o Sírio de Nazaré. Larissa Cristina tem mais informações.
Marcos, a vigília iniciou em 2001. Inicialmente tinha duração de 24 horas, começando às 14 horas da quinta-feira e terminando na sexta-feira, também às 14 horas, no dia do traslado para Nanindeua. A pedido da própria população, esse horário foi estendido para 48 horas de adoração. A vigília, ela é livre, aberta a todos que queiram participar e se preparar espiritualmente para o Círio de Nazaré. Até às 8 horas da manhã desta sexta-feira, os fiéis estarão reunidos aqui na Capela do Bom Pastor, no Centro Social de Nazaré. O convite fica estendido a todos que quiserem participar. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. O recital Um Canto para Maria será apresentado hoje à noite na Basílica Santuário de Nazaré, aqui em Belém, a partir das 8 da noite. O pianista Paulo José Campos de Melo e a soprano Patrícia Oliveira fazem o recital, que também contará com a participação de um coral infantil e do coral das detentas da Superintendência do Sistema Penitenciário. O evento terá entrada franca. Quem for ver a apresentação poderá levar um brinquedo novo que será doado às crianças que moram nas ilhas próximas a Belém. A ganhadora do concurso de redação do Círio de Nazaré deste ano tem 17 anos e estuda no Colégio Santa Rosa, aqui em Belém. O tema deste ano foi como a mulher, através da oração, pode ajudar a construir uma sociedade mais justa, fraterna e cristã. Marcos Amanda participou pela primeira vez do concurso de redação do Círio de Nazaré e logo foi premiada em primeiro lugar. Amanda, deixa a gente entender como é que foi para você receber esse prêmio, foi uma grande surpresa? Foi uma surpresa, sim, pelo fato de ter mais de 100 pessoas participando. Então, ser o primeiro lugar é uma vitória assim, indescritível, no caso, foi muito bom. Agora, como é que foi para você se preparar para fazer essa prova? O colégio te ajudou? Com certeza, teve um acompanhamento que vem desde o início do ano, mas que foi mais intenso nessa última semana, por ventura dos temas serem um pouco difíceis, mas calhou de ser fácil para mim o tema ser a mulher na sociedade. Agora, quando a gente fala de mulher na sociedade, também teve o link com o Círio de Nazaré. Como é que você conseguiu falar sobre isso? Eu comecei logo no... A primeira frase da redação já é relacionada ao Círio, que eu comecei com bem-aventuradas porque acreditaram. Então já foi o link perfeito para iniciar falando da mulher. Então foi, eu acho, para mim foi o ponto alto dessa redação, foi essa primeira frase dela, que foi, para mim, não foi sensacional. Agora, o dia do concurso, o dia que tu foste fazer a prova, foi tranquilo? Deu para fazer dentro do tempo, seguir todas as regras? Sim, tava, a organização, inclusive, está de parabéns. Estava tudo dentro dos conformes, a organização foi perfeita. E foi bem dentro do tema, porque começou um pouco atrasado, mas eles explicaram que se demorasse um pouco, iam dar os 20 minutos de diferença, mas foi tudo tranquilo. E agora, só festejar o Círio, Nossa Senhora de Nazaré está sempre presente contigo, por isso você acredita que foi mais fácil ganhar? Com certeza, nessa época, inclusive, a gente fica mais inspirada a escrever sobre o Círio, por estar com o espírito do paraense de comemorar e celebrar com Maria essa data. Então, para mim e para minha família, é muito importante celebrar o Círio aqui em Belém mesmo. Tudo está certo, obrigada, Amanda, e um feliz Círio para você. Marcos, agora a gente volta aí no estúdio, é com você. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundaçãonazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui e nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!